Saudações YouTube Fanplayers, sejam muito mais do que bem-vindos a mais um vídeo aqui, dando continuidade à nossa cobertura do metagame japonês de Pokémon TCG com a nova coleção Coroa Estelar. Meu nome é Ricardo Todd, para você que não me conhece, muito prazer. E se este estiver sendo seu primeiro vídeo aqui no canal, não esqueça de clicar aí no botão de inscreva-se se você gosta desse tipo de conteúdo. Também deixe o seu like, seu comentário, sua sugestão de vídeo, isso é muito importante que mantenha aqui o engajamento deste canal, beleza, galera? Como sempre, galera, todos os vídeos aqui são oferecimento da loja parceira aqui do canal, que é a Hey Earth Games. Inclusive, Coroa Estelar já está com pré-venda no site. Então, se você quer comprar as cartas novas da coleção, tá? Que vai ser lançada para nós no dia 13 de setembro e vai ser a nossa coleção do regional. Vou deixar esse link que vocês estão vendo na tela na descrição do vídeo para você adquirir a pré-venda, envio aí para todo o Brasil. E aproveita também e utiliza o cupom TOD5 que você consegue desconto nas suas compras, tá? Já tem disponível no site aí, então bora reservar, bora tirar as novas cartas aí, porque essa coleção tá incrível para quem quer jogar o regional de Pokémon TCG de Joinville. E também, se você coleciona, é uma coleção excelente para você colecionar também, beleza? Link tá na descrição, só utilizar o cupom TOD5, beleza? Vamos lá então, galera. Como eu tinha falado no primeiro vídeo, tá? A gente utilizou o site Pokekabook, que é um site especializado aí em listar, né, os torneios que acontecem lá no Japão, as liguinhas, tá? Porém, a gente não tinha ainda o início da temporada oficial 2025 liberada lá no Japão. Eram apenas ligas não oficiais. Agora, nós já temos as ligas oficiais rolando lá no Japão, tá? Então eu tô aqui com a página do Limitless. Se você não conhece essa página, eu vou deixar o link dela também na descrição para você conhecer, beleza? E aqui eu tô na área de City Leagues, tá? O que que são as ligas City, tá? São as nossas liguinhas aqui no Brasil, tá? Assim, todas são oficiais, elas acontecem diariamente lá no Japão, em vários lugares aí do Japão, né? Em várias cidades aí no Japão, tá? E lá já tá valendo o formato de coroa estelar há algum tempo. Então a gente tem algumas cartas, ou pelo menos tem uma base de alguns decks, tá? No primeiro vídeo eu comentei sobre alguns. Nesse vídeo eu vou falar sobre outros decks que eu não falei no primeiro vídeo, tá? E também já vou dar algum complemento e uma opinião pessoal sobre cada um deles, beleza? Lembrando que você é livre para discordar sobre qualquer coisa que eu falar aqui, tá? Coloca aí nos comentários se você concorda ou se você não concorda. E eu também vou mostrar algumas listas e comentar um pouco sobre algumas cartas, beleza? Bom, vamos lá então. Aqui hoje é dia 11, eu tô gravando esse vídeo na quarta-feira, dia 11 de setembro, tá? Nesse momento ainda não temos as cartas Pokémon TCG Live, elas vão sair amanhã, dia 12, tá? E aqui, dando início, eu vou começar falando sobre um baralho que ganhou, né? Foi vice-finalista, né? Foi finalista do Mundial de Pokémon TCG, que é o baralho de Hourymoon, tá? Então aqui eu vou abrir em outra guia. A gente tem aqui uma atualização daquele deck, só que essa pegada aqui que a gente tá olhando por cima da lista não é uma pegada tão turbo quanto aquela lista que a gente viu lá no Mundial, tá? Então a gente vê aqui que, diferente daquela lista, ela não vai com 4 Hourymoon, mas sim com 3 e 2 Babies. E eu, particularmente falando, eu acho que hoje a melhor forma de se jogar é assim, tá? É, jogar com 4 Hourymoon X e 1 Hourymoon Baby eu não acho tão legal, porque eu acho que o Hourymoon Baby ele é muito importante no seu early game, ele é muito importante no começo do jogo ali pra você conseguir ir causando pequenos nocautes ou simplesmente ir causando um dano básico ali no atacante do seu oponente, tá? Além de ser um Pokémon que faz a troca de prêmio injusta, né? O seu melhor atacante de um prêmio do deck, tá? O restante aqui é padrão, a gente vê também que, comparado à lista do Mundial, ele reduziu um Squawkabilly, então acho justo também. É, seria uma das primeiras trocas que eu faria em relação àquela lista do Mundial. E a gente vê aqui também a adição de um Tatsugiri, né, para tentar achar apoiador de uma maneira mais consistente, que no caso seria a Arca, né? Então o deck vai com a mesma quantidade de apoiadores que aquele baralho vai, né? 4 Arcas, 2 Juízes e 1 Boss, é a mesma quantidade, tá? E eu já vi listas também que elas não utilizam, né, juiz, elas utilizam carimbo da injustiça ou utilizam Iono, tá? Então isso varia muito de gosto, mas eu particularmente eu acho que Judge nesse estilo de lista é melhor mesmo, tá? Porque já é um deck mais rápido, você já tá forçando o oponente a não conseguir te responder na volta do início, enfim, eu acho melhor, tá? Um boss e os 4 catchers é padrão, e também o prime é padrão, mas como eu falei, tem gente que tá utilizando carimbo, então varia muito de gosto, né? Se você é uma pessoa, um jogador que
que gosta de ter sempre com uma carta que mexe na mão do oponente, é muito legal você ter aqui um carimbo ao invés do Prime Catcher, né? Ao invés do Pegador. Porque aí você consegue ter uma opção a mais ali de mexer na mão do oponente e ainda tem a assada, né? Pra você conseguir tá acelerando ali as energias dos seus Lu Estrondo, tá? Aqui o resto é tudo padrão, 4 Trabol, 4 Nest, 4 Dark Patch, 4 Vessel, 4 Catchers, né? Como o deck, ele é explosivo, ele quer ir segundo já pra dar alvo nas coisas, já nocautear tudo que puder pela frente, tá? Tracking Shoes, né? Que seria os tênis de caminhada também, geralmente varia entre 2 a 4 cópias. No caso dessa lista, a gente vê que tá com 3. E aqui a gente vê uma diferença das outras listas, que é a questão das macas, né? A gente vê que eles rodam, essa lista tá rodando 3 macas. Geralmente a gente roda uma maca ou roda no máximo ali 2 macas para poder voltar o Pecharante ou voltar ali o Fezandipt, caso você tenha tombado essas cartas com a Poké Parada, tá? Então, geralmente para esses lados que a galera utiliza mais cópias de maca. Além de ser uma carta que também recupera energia básica, então, enfim, é muito bom. Cápsula Ancestral, eu gosto muito do deck, eu acho que foi uma carta que eu senti falta na lista do Mundial, porque como essa lista ela ficou muito popular depois do Mundial, então ficou muito fácil de você prever, né, como jogar contra ela. Então você tá ali enfrentando um deck de Zard, que não é uma partida muito boa para esse deck de Horimun, o oponente simplesmente vem com um Charmander ou com algum Pokémonzinho básico e nocauteia o seu Horimun porque ele tomou 200 e não tem nada para aumentar a vida dele. Tá? Então a cápsula ela ajuda nisso, né? Ela vai deixar o Horimun com 290, também vai deixar o Horimun Baby com 200, além de tirar a imunidade, além de dar imunidade ao veneno por causa do Pecharante. Então essa carta ela é muito boa nesse deck. Mas aqui é opcional também, tá, galera? Você pode utilizar uma cápsula e um bote, né, para você causar mais de 220 de danos com Tempestade Calamitosa, conseguir nocautear um bicho de 230 numa Mirror, ou nocautear um Iron Hands, enfim. Ou você pode utilizar duas cápsulas, ou você pode utilizar uma geleia, que a geleia ela cura 120 de danos depois de você tomar os 200, né, do ataque, né? Então é opcional, vai de gosto de player para player, tá? Eu gosto de duas cápsulas, então acho isso aqui legal também. Pokéstop é padrão, tem que ter 4 por conta que você tá focando em bater com o X e você não quer tomar esses 200 de dano. E aqui a gente vê que ele tem uma energia menos, mas isso é facilmente curado pela terceira maca. Então se você quiser rodar com 9 energias, que é o que essa lista roda padrão, você pode tirar uma maca e colocar. Mas aí é questão de gosto, beleza? Então gosto bastante dessa lista de Horimun, acho que é um bom start para quem quer continuar mantendo esse baralho ativo aí para jogar no meta. Beleza? Vamos passar pro próximo aqui. Gardevoir, vamos falar de Gardevoir aqui. Então a gente tem aqui o baralho de Gard, a gente vê que não mudou nada, é a mesma lista de sempre, né, com toda a linha aí de Pokémon. O que geralmente muda são os Pokémon de apoio, né, tem lista que roda, que não roda Mimikyu, que roda outros Pokémon aqui, né, mas a gente vê que essa aqui tá padrão mesmo, tem Mimikyu, tem a Cresselia pra Mirror, tem Drifloon, tem Clef, que é padrão. Eu não vou me estender comentando sobre essa lista simplesmente porque não tem nada, tá? É a mesma lista de sempre. E a gente vê que Gard continua jogando. Aqui a gente vê uma adição nova que é a Gravity Orb, né? A Gravity Orb, para quem não conhece, ela é uma carta que ela adiciona um custo de recuo a cada um dos jogadores, né? A cada um dos Pokémon ativos do oponente, se ela estiver ligada no Pokémon ativo. Caso ela estiver ligada no Pokémon ativo, ela adiciona um de custo de recuo a cada um dos dois Pokémon. Tá? Então ela é uma carta que geralmente você vai ligar ali no seu atacante, tá? Vamos supor, liguei essa pedra aqui no Caldabrado, puxa um bicho pesado, um bicho que tem um de recuo, com essa pedra aqui ele vai ficar com 2, então ele não vai recuar facilmente. E aí eu bato de Caldabrado no banco, tipo, é assim, entendeu? Como essa lista ela roda tanto Caldabrado quanto Cresselia, então é mais nessa pegada mesmo de você travar o oponente e acertar o banco dele. Gardevoir é campeão em fazer isso, travar e acertar, né? Hoje é um dos baralhos mais consistentes do formato, já que ela te dá essa possibilidade de você fazer essas jogadas, de você mexer na mão do oponente, puxa um bicho pesado do oponente, e aí começa a acertar o banco. Tem Mukidori, que você move dano, então você consegue fechar. E essa carta, ela só veio mesmo pra fazer esse controle, né? Pra você conseguir fazer essa jogada mais defensiva. Hoje a Gardevoir, ela tá um deck mais defensivo mesmo, apesar de
ela ter a ofensividade dela, ela é esse deck de comeback que a gente fala, né? Esse deck que começa perdendo e volta ganhando, que o late game dela é geralmente muito forte, né? Mas enfim, fora isso, não tem nada, é a mesma lista de sempre, né? A gente vê aqui as linhas de energias as mesmas, Artazão, a única novidade mesmo que Coroa Estelar trouxe para esse deck, que pode ser adicionada, é a Gravity Orb, né? É a pedra da Orb da Gravidade, tá? É a única que a gente tem aí. Beleza? Vamos falar do próximo aqui. Regidrago, mais um baralho aí que já tava no meta e a gente vai poder falar sobre ele agora. Então a gente tem aqui Regidrago, tá? Novamente, não tem mudança do meta anterior. A gente vê que as listas japonesas aí, ó, a galera tá mantendo a mesma lista. Nós temos aqui uma carta de diferente, que é a Prime Orb, a Terra Orb, né, no caso. Eu ia falar Prime Orb, né? Terra Orb. Que é uma carta de item que você pode buscar no seu baralho por um Pokémon Terra e colocar ele na sua mão e você embaralha o deck. Então ela garante 100% que você vai ter um Terra na sua mão naquele turno. Isso aqui é muito bom e lembra muito Cherish Ball, pra quem é mais antigo aí na época dos Pokémon GX. A Cherish Ball fazia isso, ela buscava um Pokémon GX, eu acho que era isso. Ela buscava um Pokémon GX e colocava na mão. Então é a mesma coisa, aqui a Terra Orb, ela busca um Pokémon Terra e coloca na mão. Tá, Todd, mas quais são os Pokémon Terra que a gente tem no deck? A gente tem o Gerpon, que é muito importante, e temos aqui também o Dragapult, né? Que também é Terra. Então, tanto o Dragapult quanto o Ogerpon, eles conseguem ser pesquisáveis. Então, nesse baralho, ela funcionaria mais ou menos como uma quinta Ultra Ball e uma quarta Nest. Então, é como se fosse a carta Coringa. Tanto que, nessa lista que a gente tá olhando aqui, a gente vê que ela tem só 3 Nest Ball. Ela não tem 4, tá? Então, essa Terra Orb, ela basicamente tá fazendo o papel da quinta Ultra Ball. Então, é claramente opcional, tá? Você pode editar ela de outra maneira. Mas é uma carta opcional, mas eu acho legal, eu acho que vale o teste sim, porque é uma carta que dá mais consistência, né? Já que você tem mais opções aí, e ela adiciona, né, a opção de você poder tirar o Dragapult do deck. Isso é interessante, já que o Dragapult só consegue ser pesquisável com Ultra, né? Então é interessante isso daí. Outra coisa que a gente vê diferente aqui é a adição do estádio da Liga, né? Da sede da Liga Pokémon e do Templo de Sinnoh, que já tava na lista de Regidrago, mas agora a gente vê também a sede da Liga Pokémon, e eu acredito que isso se deva, galera, por conta do meta local, tá? Porque se a gente for olhar aqui, a gente vai ver que a maioria dos baralhos são são atacantes básicos, né? A gente tem aqui Honeymoon, aí temos bastante Raging Bolts, né? Raging Bolt também é um baralho que a gente vê que tá tendo um bom desempenho lá nesse começo, né, de formato novo, tá? Então é um baralho que vale bastante a pena, né? É sempre uma carta que vale bastante a pena você ter na lista. É essa carta aí, né? Adicionar um de custo de ataque às vezes pode atrapalhar bastante aí o sequenciamento desses Pokémon que precisam de 2 energias apenas para atacar. Então é uma opção legal para você adicionar aí ao Regidrago, beleza? Bom, vamos dar continuidade aqui, já puxando o Raging Bolt, vamos falar dele. Raging Bolt EX, né? Então vamos lá, o que mudou o Raging Bolt, Todd? Aparentemente nada, tá? Mesma base de sempre que a gente tá acostumado. 4 Raging Bolt, 4 Ogre Pond. Só um adendo aqui, galera. Essa carta ela tá chegando pra nós como promo, tá? Então isso aqui vai dar uma certa diferença. Vai dar uma certa não sei dizer se é balanceado, mas vai dar uma certa barateada essa carta. A box dela tá saindo agora, porém o Ogerpon ainda continua caro, né? Mas já anunciaram aí no futuro que nós teremos também a box do Ogerpon. Ainda não temos aí a confirmação dela vindo pela Copag, né, no Brasil. Mas nós temos a confirmação aí da gringa que vai ter essa box aqui. Então eu acredito que isso vai dar uma certa barateada nas cartas. E esse aqui é um baralho que geralmente eu recomendo bastante nos meus coachings, tá? Então é um baralho que eu acho muito bom pra quem tá começando a jogar. O cara, tipo, não quer pensar muito, desculpa falar dessa forma, mas ele quer um baralho mais direto, um baralho que não exija muito do psicológico dele, tá? Esse é um baralho que serve pra isso. Ele é um baralho direto, um baralho que você vai conseguir performar todas as matches da mesma maneira, tá? Você vai sempre fazer a mesma coisa, então ele é extremamente linear.
pra quem gosta de decks assim, que faz a mesma coisa em todas as partidas, independente, né? Bastante automático, com certeza. Então, Raging Bolt é uma excelente escolha, apesar dos Ogre Pons serem meio caros. Esse é um baralho que vale bastante a pena você investir nele, porque a longo prazo ele não é um baralho que vai sumir do mapa. Eu acredito que esse deck vai jogar até a sua rotação aí daqui uns anos, então é um baralho que vale bastante a pena você focar nele, tá? Mas voltando aqui para falarmos da lista, então aqui a gente não tem muitas diferenças, né? O pessoal voltou a utilizar o Choque Areia como atacante base, tá? Mas também temos aí listas que rodam Juba Sopro, mas isso varia bastante de lista para lista, tá? Aqui nas linhas de apoiadores é a mesma de sempre, 4 Sadas, 1 Boss e 1 Iono. Aqui é opcional, você pode rodar Juiz também, se você achar melhor, na mesma pegada do Luiz Trondo, né? Se você quiser ter uma carta que força o oponente a ficar com poucas cartas no começo do jogo, pode ser que seja melhor. Porém, a Kisera nesse deck é bom também, já que diferente do Luiz Trondo, você tem o Gerpon para comprar carta. Então a Kisera ela machuca mais a mão do oponente e você consegue voltar graças ao Zogerpon, né? Que você vai comprando cartas também. Beleza? Aqui o restante é padrão, né? Aqui 3 Pokégears, geralmente é 2 ou 3. Geralmente mescla aqui entre Pokégear e Catcher, tá? E se a gente for olhar, ó, não tem nenhuma carta nova de Coroa Estelar. Tá? Não tem nenhuma, é simplesmente a lista padrão que vocês já estão acostumados aí a ver, tá? E eu recomendo que vocês testem bastante. Quem gosta de Raifuri, eu acho que esse deck aqui é incrível pra jogar. Ele vai sempre performar bem. E como eu tinha dito ali, é um dos baralhos que eu mais recomendo aí pra iniciantes, beleza? E já falando sobre o coach aqui, galera, eu, pra quem não conhece, tá? Eu vou até mostrar aqui pra vocês, tá? Eu dou mentoria e dou coaching de Pokémon TCG, tá? Principalmente pra quem quer melhorar aí, quer performar melhor nos torneios, tá? Quem tá começando aí e quer ter um norte, quer entender como que joga as partidas, quer entender o que fazer nas partidas geralmente, tá? E também principalmente entender sobre meta, eu dou essas mentorias, esses coaches, é um trabalho que eu faço, tá? Paralelo com o canal. Então se você tiver interesse em pegar esses coaches comigo, entre em contato aí na descrição desse vídeo, também tem o link das minhas redes sociais, Facebook, Instagram, o Twitter agora já não tá mais no ar, mas eu tenho também. Mas é o Facebook e o Instagram em especial. Entre em contato comigo aí que você consegue falar comigo sobre esses coaches, tá? Então eu dou coach presencial pra quem for daqui de São Paulo, capital. E dou coach online pra quem for de outros estados aí. E também se for de São Paulo, às vezes você não tem tempo de ir em loja, então você pode pegar online também, tá bom? Entre em contato comigo aí que vale bastante a pena. Tem várias pessoas que já pegaram essas aulas comigo e gostaram bastante, tá? Mas vamos voltar aqui então, beleza? Vamos lá, já falando aqui do Jabá, vamos voltar aqui. Então, Raifuri é um baralho que eu recomendo bastante e não temos novidades, pelo menos por enquanto, tá? Aqui, vamos continuar, vamos falar de Lugia agora. Se não me engano, acho que eu já falei de Lugia no primeiro vídeo, não me lembro agora. Mas eu tô falando sobre, eu tô focando nos baralhos antigos, tá? Então aqui Lugia. Lugia a gente vê que é uma lista padrão, não temos nada em especial também, tá? Uma coisa que eu tô reparando é a entrada de Spino nas listas, né? A maioria aí das listas que eu comentei, com exceção do Raio Fúria, estão rodando um Spino pra você poder tá reciclando esses Pokémon básicos que forem nocauteados. Eu acho legal o Spino no Lugia, porque às vezes você tem que descartar sua mão de uma maneira que você não quer, só pra mandar os Arqiopes, né? E o Spino ele resolve isso, porque aí você dá um Spino ali no seu Lumineon que você colocou no banco e troca por um Mincino, troca por uma Lugia, e aí você evolui depois pra Lugia V-Star, porque o Spino ele mantém tudo aquilo que estava no básico no banco. Então se o Lumineon já estava no turno no banco, quando você dá o Spino, né, o Torton, você pode já colocar o Lugia e já evoluir no mesmo turno para o Lugia V-Star, porque o Lumineon já estava no banco, tá? Como se fosse aquela Lugia no lugar dele, tá? Então é a mesma coisa. Isso é bem legal, porque você consegue acelerar alguns turnos aí. E a gente vê também que voltou a ser como tem que ser o Lugia, né? 4-3 Lugias, 4-3 Cincine. Então é uma pegada essa build aqui em especial é uma pegada bem mais... Como que eu posso falar? Me fugiu agora a palavra. Mas é uma pegada bem mais focada mesmo em montar Cincine. Então muito Cincine, muito Lugia,
tá? Lembrando que você pode cortar, né? Jogar com três lugias, como a maioria das pessoas jogam, tá? Você pode jogar com três lugias e jogar com três cecinos, ou dois cecinos, e aí você consegue adicionar outros atacantes, né? Raikou, que nem essa build aqui, a gente vê que não tem Iron Hands. Você deve estar se perguntando, cadê o Iron Hands aqui? Então, talvez por o meta tá mais focado só em Pokémon grande, né? O Iron Hands ele acaba perdendo força, tá? E a gente não tem nesse momento ainda aquela Ace Spec que manda cinco cartas do deck pro descarte. Então não tem como tipo mandar os Archeops. Mas aqui ainda a gente tem a adição do Oggerpon. Então por causa disso a Legacy ela se faz necessária no deck, tá? Mas aí é o que eu falei, é questão de gosto. Tá? Hoje eu vejo 99% das listas de Lugia rodando o Iron Hands, então eu super entendo ter o Iron Hands, mas vale a pena testar sem também, tá? É uma lista que vale a pena você testar no live, mesmo jeito. Fora isso, não mudou nada, é a mesma lista de sempre, beleza? Muito bem, vamos dar continuidade aqui. Esse cara aqui é um dos que eu quero falar. Eu só vou dar uma pausa rapidinho pro caminhão do gás passar aqui. Muito bem, esse cara aqui é um dos caras que eu mais quero falar nesse vídeo, e eu vou falar pra vocês que eu ando bastante impressionado com quanto esse deck melhorou, cara. Dragapult EX. Galera, respeitem esse deck. Isso é sério, tá? Eu já tinha Dragapult, né? E eu já imaginava que ele ia ficar muito bom. Eu só não sabia que ele ia ficar tão bom assim. Ontem eu joguei uma liga presencial aqui em São Paulo, já avaliei as cartas novas, inclusive eu joguei de Palkia Terapagos para conhecer o baralho. E essa partida foi a única que eu perdi, porque esse deck ele ficou muito bom. E a gente vai falar sobre isso aqui agora. Então vamos lá. Aqui a gente vê inicialmente que as pessoas estão tirando a linha de Dusknoir do deck de Dragapult, e eu respeito e eu acho super válido. Porque as linhas de Dusknoir, apesar de elas adicionarem, né, mais dano, né, ali a questão de você estourar um Dusknoir, um Dusclops, para você colocar contador de dano e depois você fechar com o Dragapult, é super válida. Só que diferente da versão de Zard, o Dragapult ele não tem aceleração de energia. E esse era um dos maiores problemas que ele tinha, né? Ele não se auto-energizava. Você geralmente tinha que ligar a energia da mão. E às vezes acontecia de você começar o game e falhar a energia. Era normal, tá? E assim, Dragapult é um dos poucos decks que eu particularmente estou achando melhor você ir primeiro com ele, mesmo ele sendo nessa pegada mais dependo de árvore e tal. Eu tô achando você ser. Eu tô achando legal você ir primeiro com o deck. Tá? E por que que esse deck ficou tão bom assim? Por causa de duas cartas. A primeira é essa aqui, que é o Crispin, né? Ou que a gente vai chamar de Plinio aqui, porque ela vai vir com esse nome a tradução. O Crispin, ele é excelente aqui porque ele é basicamente a nossa aceleração de energia do deck, tá? Você vai poder procurar o seu deck por duas energias básicas de tipos diferentes. Se a gente já olhar a lista de pool, eu vou até voltar aqui, a gente já tem dois tipos de energias diferentes, né? Que é psíquico e fogo, tá? Então, deixa eu abrir aqui outra guia. E a gente pega uma dessas energias e liga em um dos nossos Pokémon. Então, ele acelera uma energia e a outra fica na nossa mão. Então, dá pra você montar o Dragapult agora de uma vez só. Porque você vai fazer o Crispin. Com o Crispin, você vai ligar a energia psíquica. E com a da mão, você liga de fogo. Então, você consegue muito mais rápido atacar de Pult. E é possível você, inclusive, acelerar o ataque, né? O ataque do Dragapult, né? O Phantom Dive, mergulho fantasma, eu acho. Você consegue acelerar muito mais rápido. Essa carta é muito boa nesse deck, tá? Porém, ela não é uma carta que você precisa tipo de duas, três cópias, porque é uma carta que você vai usar há pouco. E por que que isso é assim? Só tem uma. Por causa que além dessa carta, o Dragapult também ganhou sua Ace Spec, que é esta aqui, né? Que no caso é o Sparkling Crystal, que eu acho que ela veio com o nome de Cristal Cintilante, eu acho que veio com esse nome, tá? Essa Ace Spec é muito boa para todos os Pokémon Tera. Ela vem agora na nova coleção, né? Que é a Coroa Estelar. E basicamente, os ataques dos Pokémon Tera que estiverem com esta ferramenta ligada nele custam um a menos. E ignora todo tipo de energia. Então você vai ligar esse cristal no Dragapult, tá? E você vai ligar a energia do turno. Pronto, você já tá batendo com o Mergulho Fantasma. Tá, Todd, mas é ferramenta. Como que eu vou buscar? Arven. Você vai dar Arven pra pegar a ferramenta. E aí, um Vessel, vai. Tipo, do Arven, pega aqui um recipiente e o cristal. Pronto. Ligo o cristal, recipiente, pega energia psíquica. Ainda vou ficar com a de fogo na mão.
Já posso ligar ali a psica do meu Dragapult. Certeza que T2, eu tô batendo 200 agora, na maioria das vezes, tá? Então isso deixou muito mais rápido o deck de Dragapult, porque era o que precisava, né? Faltava essa aceleração. Então ele ganhou tanto o Crispin quanto o Cristal. Isso aqui funciona muito melhor do que a energia Neo Superior. Porque a energia Neo Superior, né, ela, apesar de valer como duas, você só conseguia montar em um Dragapult. Agora você tem tanto o Crispin quanto o Cristal e você consegue tipo montar dois Dragapults. Então ficou bem melhor, tá? Além disso, o deck também adicionou o Hawlucha, e esse Hawlucha é muito bom, já que a maioria dos Pokémon básicos que a gente for olhar, eles têm 70 de vida, né? Tanto os Hoothoot, quanto os Drips, quanto Charmander, só o Pidgey que tem 60, mas a maioria tem tudo 70 de vida. Então você baixa Hawlucha ali, o oponente às vezes não espera, coloca dois Drips ou coloca dois Charmanders, você dá um boss em um dos Drips, Hawlucha, 10 no outro Drip, bate de Dragapult e nocauteia os dois. Então, pra um meta onde a gente tem mais decks que vão ser aí setup, né? Isso aqui vai ser o terror do Zard, cara. E só o fato de você saber que você tem uma boa match contra Zard, já vale a pena você focar nisso. O problema do Dragapult é que ele não é muito bom contra decks muito agros, né? Como Raging Bolt ou Orimun, que são decks que conseguem dar hit KO no Dragapult. Mas ainda assim, dá pra lidar. Então, pra tentar lidar com isso, essa build aqui, por exemplo, ela tá rodando com 3 Countercatchers, né? Então você tem 3 Countercatchers e 2 Boss. Então você tem muito alvo aí pra tentar ficar travando o oponente. E também, eles estão rodando aí, ó, novamente, sede da Liga Pokémon. Porque já atrapalha bastante tanto o Raging Bolt quanto o Honeymoon, né? Vai aumentar um custo aí do ataque desses Pokémon. Então eles vão ter que... às vezes o cara não tem como quebrar ou vai perder o turno porque esse estádio tá atrapalhando ele. Então você comba ali ele com o Maiono, né? Tanto que essa lista vai com 4. Você comba ele com o Maiono, dá um Countercatcher, nocauteia ali o Fezandipt ou nocauteia ali alguma coisa e atrapalha, tá? Também usa Gravity Orb, que também é muito bom. Você pode ligar a Gravity Orb no Dragapult e forçar o oponente a ter que recuar para não tomar esse dano, tá? Então, na mesma pegada da Guard, você trava ali o Pokémon do oponente que você não quer que ele recue e bate de Pult, colocando dano no banco, tá? Devolution também, né, para as Mirrors e também para as Zard, e qualquer deck de setup é sempre muito importante, tá? E o resto é padrão, a gente vê que é padrão. Cara, de todos os decks aqui, galera, que eu tô comentando, esse é um dos baralhos que eu mais tenho certeza que esse deck vai bem no regional. É sério, esse deck eu estou bastante impressionado com ele, e bastante tentado também a focar nele, porque eu não esperava que ele fosse tão bom assim. Talvez eu esteja errado hoje falando, até porque o meta acabou de começar, mas com certeza é um deck que você que vai jogar o Regional de Joinville, você tem que olhar, ou você tem que pelo menos testar ele, treinar contra ele, porque com certeza isso aqui vai ser presente bastante, inclusive, no Regional, beleza? Então fica a minha sugestão e minha dica aí pra vocês testarem. Inclusive essa lista aqui tá muito boa pra você ter um norte do que começar jogando de Pult. Beleza? Bom, galera, aqui a gente tem outra versão de Pult, né? A gente tá continuando falando de Pult aqui. Essa aqui é a versão com Zato, né? Então a gente tem tanta versão com Pidgeot quanto com Zato. Aí varia mesmo questão de gosto, eu recomendo testar as duas, tá? A gente vê que a versão com Zato ela é mais focada ali no Dracloak, né? E também o Zato acelera a energia, né? Mas você pode, na versão com Zato, você não precisa usar o Sparkling Crystal, né? Porque aí você consegue já acelerar a energia com o Zato, né? Com o Zato. Aí você pode usar um First Name, que é o Carimbo. Você pode usar o Carimbo pra combar melhor contra o oponente também. Eu acho que essa versão era mais fraca hoje do que a versão com Pidgeot. A versão com Pidgeot agora ela ficou bem melhor. Antes ela já era boa, agora ela, tipo, pra mim, disparado, eu acho que ela é melhor. Mas eu gosto também da versão com Chato, joguei muito na época que o Dragapult saiu com Chato, gostei bastante também. Então, é questão de gosto. E aqui Terra Orb pra buscar o Dragapult é bem legal também. Apesar de ser o único Pokémon que você consegue pesquisar, acaba funcionando melhor do que você ter uma terceira Ultra Ball, já que você só vai usar Terra Orb pra pegar o Dragapult. Então é bem mais tranquilo você buscar, tipo, Arvin pra Terra Orb e pego aqui o Evolution e tal. Esse aqui é pra você go em second, não é um deck pra você ir go em first com ele, porque tem o TM Evolution, então você vai em segundo e tal,
usa ali o POF, usa Nest Ball, evolui tudo utilizando aí o Evolution. E ó, de novo, Pokémon League Headquarters aí pra tentar travar e atrasar um pouco o Raio Fúria, beleza? Bom, galera, vamos lá então. A gente já tá ficando aqui bem, já tá ficando bem cheio, né? O nosso vídeo já tá bem grande, estamos com 29 minutos aí, então eu vou falar sobre mais um deck aqui, que é o bom e velho Charizard, né? A gente tem que falar de Zard, né? Falamos muito aqui de todos os outros baralhos, por que não falar do melhor deck do formato considerado aí pela galera? E assim, antes de começar a falar sobre o Zard, eu já vou direto ao ponto pra dizer que se você vai jogar o regional... Moto passando. O cara faz mó barulho com a mobilete aqui. Então, se você vai jogar o regional de Joinville, e até mesmo se você não for, mas vai jogar presencialmente as ligas e tudo mais, este é o baralho que você mais vai ter que jogar contra. E principalmente, se você é jogador de Charizard, você tem que dominar a Mirror, tá? Porque a Mirror de Zard é a partida que mais exige do jogador. Ah, mas e Stall, Todd? Stall é outra conversa. Aqui vamos falar do popular. Esse aqui é um baralho que traz, reflete bastante da realidade do brasileiro, tá? Ele é o baralho do povão. Todo regional a gente sempre fala que tem um deck, é um deck do povão. O deck do povão é o Zard, tá? Todo mundo vai jogar de Zard, boa parte ali. Eu acredito que esse seja o baralho mais jogado do regional, sendo sincero. Porque ele é barato, né? O Zard, ele tá a R$35, as linhas básicas são centavos. Ah, mas o Pidgeot é 70. 70 é de boa. Tipo, geralmente, as cartas mais caras são o Pidgeot, o Fezandipt, o Zard Radiante tá mais ou menos. Mas a linha de Zard, ela é bem tranquila de você montar. E esse aqui é um baralho que você investe a longo prazo, né? Você pode jogar de Zard até rotacionar, que esse aqui nunca vai cair. E com certeza continua sendo um dos baralhos mais fortes do jogo. O que que o Zard ganhou com a coleção Coroa Estelar? A Briar, né? Vamos começar falando dela, porque ela é uma carta Game Change, né? Então, como é que funciona a Briar, pra quem não conhece? A Briar é uma carta que você só pode utilizar, ela é uma apoiadora, você só pode utilizar ela se o seu oponente tiver exatamente 2 prêmios. Ah, mas e se ele tiver 1, eu posso usar? Não. Se ele tiver 3, não. 4, não. É só 2, tá? E é por isso que o Dusk Noir é importante nesse deck, porque o Dusk Noir, ele força, né, o oponente tem que comprar prêmio, então você consegue ir estourando os Dusk Noir, os Dusk Lobs, pra ficar numa range pra Briar funcionar melhor, tá? E qual que é a graça da Briar? Durante esse turno, tá, o seu oponente, no caso, se o seu oponente for nocauteado por o dano de um ataque usado por um Pokémon seu Tera, você compra um prêmio a mais. Então, no caso, a gente vai ali estourar o Dusk Noir, deixar o oponente com 2 prêmios, né? Tentar deixar o oponente com 2 prêmios. E se a gente tiver 3 prêmios, a gente vai nocautear o ativo dele com o Charizard EX. Não é com o Radiante, tá? É com o EX. Se a gente nocautear ele com o Charizard EX, a gente consegue comprar um prêmio a mais. Então a gente compraria 3 prêmios ao invés de 2. Ou 2 prêmios no caso de um single prize ali ao invés de um só. Então essa carta, ela é muito game change, tá? Por ela ser uma carta extremamente situacional, então ela só vai ser utilizada no final do jogo, tá? Aqui com base nas listas japonesas, essa lista inclusive é bem parecida com a que fez top no Mundial. A gente vê novamente aqui a adição do Torton, né? No caso do Spino, tá? Pra você poder reutilizar cartas como Zard, Radiante, e também eliminar ameaças na mesa, como Rotom e Lumino. Então eu gosto do Torto, eu acho legal. Fora que você também tem a opção de você poder atacar mais cedo com o Radiante, tá? Porque como o deck tá rodando uma energia turbo dupla, então você vai fazer o quê? Você baixa o Radiante, liga a dupla, e aí quando você estourar, né, quando você evoluir para usar de X, você coloca energia no Radiante ali, uma só, e aí você consegue tá batendo com 3 energias ali, caso o oponente tenha nocauteado um bicho seu de 2 prêmios, você já consegue tá batendo 230 bem cedo, bem mais cedo do que ali se o oponente tiver 2 prêmios. Então vale bastante a pena, sim, o uso dessa carta. Nessa lista aqui a gente vê também que tá rodando Pingente da Bravura, para aumentar a vida do Zard, para ele ficar com 200 de vida, não ser nocauteado por outros Zards, né, ou por alguma outra coisa no early game. Você também pode colocar esses Pingentes no Rotom e no Luminion, para eles não serem nocauteados facilmente para Dragapult, tá? Então a gente vê, japoneses já estão respeitando o Dragapult lá, ó. E aqui a gente vê que é esse spec do Zard, no caso é Hero Escape, né? No caso dessa aqui, novamente, não só pra Dragapult, mas pra baralhos que
não conseguiriam nocautear, né? Ancient Box, enfim, para single prizes, é bem legal isso aí, tá? Aqui na composição de apoiador, a gente vê 4-3 Arvin Yono, tá certo? Dois boss, o Torto, como já expliquei, é opcional. E a única carta nova que entra é a Briar, né? A gente vê só a Briar aí. 4 Trabol, 4 Doce, aí aqui a gente vê 3 Nests e 3 Poffin. Tem gente que usa 2 Nests e 4 Poffin, que é o meu caso. Só que 3-3 é muito bom, tá? Geralmente você não vai usar 4 Poffins na match, você só quer abrir com Poffin no Early. Então dá pra jogar com 3 e 3 Nests, até porque você tem aqui 3 pokémons que são pesquisáveis. É, 3 pokémons que são pesquisáveis só com Nest, né? Então é bem melhor. Você realmente aumentar o número de Nest aqui. Countercatcher 2, padrão, Super Rod 2. Aí aqui a gente tem a Pedra, a Defiance e o Bravely Charm. Como eu falei, o Bravely Charm ele é opcional. Eu prefiro usar um Devolution aqui. Pensando no cenário brasileiro, eu acho que um Devolution aqui é bem melhor. Porque aí a gente com certeza vai pegar muita Mirror e tal. Então um Devolution eu acho muito forte. Você encaixar um Iono e um Devolution no cara. Até porque ele não tem como voltar o Pidgeot, né? Então acaba funcionando de uma maneira muito mais forte, né? Mas acaba funcionando de uma maneira muito mais efetiva, tá? É, o Collapse Head Station não, mesmo, entra no mesmo conceito do Torto, é pra você eliminar ameaças que você não quer do boss. E principalmente, essa carta ela tem mais valor agora, porque a gente tem Terapagos, Palkia no formato. E Palkia depende muito do estádio, né? Do área zero, vai deixar o banco cheio. Então a gente coloca o Collapse Head Station. É uma carta que você comba com Iono também. Você dá Iono, colapsa, nocauteia ali o atacante do oponente. Pode vir a atrapalhar bastante. E ainda você tem o Hero Escape para aumentar a vida. Então, vale bastante a pena também você manter o Collapse de Stage como estágio do deck. Nunca é ruim, né, você jogar sem estágio. Então, eu particularmente eu acho que um estágio vai ter que ter 5 energias e uma energia Double, tá? É uma lista que eu recomendo vocês testarem, ela já tá técnica e ela já tá pronta pro formato atual. Então, pra você fazer treino, é uma lista que eu acho que vale a pena você pegar aí, você que joga de Zard, beleza? Eu quero mostrar mais uma lista de Zard aqui, deixa eu ver se eu consigo filtrar os decks, ó. Vou aproveitar aqui que eu tô filtrando. Aqui a gente tem outra lista de Zard, quase na mesma pegada da lista anterior que a gente viu, né? A gente vê que só tem Briar aqui, tá? A mesma coisa, linha de Zard. Uma coisa que a gente vê aqui é que tá rodando 3 Charmander só, 3-1-3, né? Pra ter espaço pra adicionar aí cartas como o Turo. No caso, aquela primeira que a gente viu não tem o Turo, nessa aqui já tem o Turo, né? E também uma coisa que eu reparei é que tem algumas listas de Zard que estão rodando 2 pedras. E eu acho isso legal, tá? Eu gosto disso aqui. Por que, Todd, que você gosta disso? Se você joga de Zard, você vai me entendendo isso daqui. Às vezes você quer fazer o T1 perfeito do Zard, e aí você faz Arvin e a Pedra Prize. E é muito ruim quando a Pedra Prize, porque você não monta. Ou você só monta o Zard, ou você só monta o Pidgeot. Como o deck de Zard, ele depende bastante dessas pedras, então eu acho válido ter duas. Eu acho que é um slot ali que você pode colocar no lugar do Devolution, que eu falei agora há pouco. Porque o Devolution é situacional, tá? Então é uma carta que eu também recomendo o teste para você que joga de Zard. Duas pedras seladas vai garantir 100% que você vai conseguir montar um Zard e um Pidgeot no turno 2, né? Que é o que vai conseguir aí setar, né? Às vezes você não corre mais aquele risco de ter que depender da pedra e a pedra entrar no prêmio. Acontece, cara, é chato. Já aconteceu várias vezes comigo. Tem horas que eu realmente penso em colocar duas. Então é uma carta que você pode colocar, por exemplo, no lugar de um Charmander, né? Se você quiser jogar com 3, dá pra jogar com 3 e colocar a segunda pedra. É interessante, tá? Então aqui a gente tem mais uma lista de Zard. Eu quero ver se eu mostro pra vocês uma com a árvore, tá? Deixa eu só ver aqui se eu acho uma com a árvore também. Ó, aqui outra lista de Zard. Essa também, ó, duas pedras. Então a gente vê que a galera já tá indo por esse caminho mesmo, ó. 3-1-3, duas pedras, mesma coisa. Deixa eu ver se tem mais Zard aqui pra baixo. Eu vou colocar aqui sem Dex, que aí eu consigo olhar. Beleza, aqui 1, 2, 3, dia 8, acho que essa daqui. Ó, duas pedras. Essa aqui foi a última que eu vi. Ó, aqui Mist Energy também, pra você evitar o Devolution. Então se você tem medo de tomar um Devolution na Mirror, é uma carta legal pra você adicionar. Colônia hoje é só pra se você respeita Mimikyu ou o Ogre Pond de pedra, né? Então é opcional. Se você acha que você vai pegar muito Stall,
vale a pena você colocar, né? O Gardevoir também usa Mimikyu, então vale a pena você colocar se você acha que você vai enfrentar isso aí. Eu, particularmente, eu não sou fã. Principalmente porque essa lista só tem dois Ardes, então não. Eu já não gosto do que eu vejo aqui, dessa build. Eu não curto. Como eu sou uma pessoa muito mais agro, então pra mim não funciona ali legal dessa maneira aqui, tá? A Misty eu já acho legal. A Misty eu acho que vale a pena você ter. É, se você acha que vai pegar muitos Ardes com o Devolution, se ligar a Misty no Pidgeot, aí vale a pena, tá? Vamos ver essa outra aqui. Aqui, ó, Artazon e tal. Aí a gente vê que tá retrocedendo as listas, né? Aqui um Pidgeot, tá? Eu não acho nenhuma lista com a Grande Árvore, mas deve estar lá pra baixo. Deixa eu ver se eu vejo uma com a Grande Árvore. Ó, Templo de Sinnoh. Aqui já é doideira da galera, né? Usar, tipo, Arceus e tal. Tsarina aí. Aí acabou, né? No caso, essa aqui seria a última, tá? Bom, então não tem nenhuma com Grande Árvore aqui, mas eu vi também algumas listas de Zard e Pidgeot com Grande Árvore, tá? Mas eu particularmente eu acho que não vale a pena, sendo sincero com vocês. Aí, se eu quero fazer isso aqui. Eu acho que não vale a pena, tá? Eu acho que, assim, vale o teste, mas eu acho que normal mesmo, do jeito que tá, aquela primeira que eu mostrei, talvez seja um bom caminho de início, beleza? Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, essa é a parte 2, lembrando que é a última parte também que a gente tá cobrindo esse meta no Early. Depois que passar o regional de Joinville, eu vou fazer outro vídeo, já comentando ali sobre o regional de Joinville. Tá? Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Eu sei que 40 minutos é bastante pesado, mas eu tenho que sempre fazer um almanac completo. E se faltou algum deck, coloca aí na descrição que a gente comenta logo mais. Estou bastante ansioso para esse formato. Os treinos já estão acontecendo. Estou treinando na medida do possível, né? E também já quero agradecer a galera que faz coaching comigo, porque eu já aproveito que eu treino junto também, tá? Então muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Não esqueça de deixar o seu like aí e seu comentário. E é isso, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço pra nós, valeu, falou. E a gente se fala no próximo vídeo. Fechou? Fui!